Um Vitor pra bola, pé direito, disparou, bateu na trave, vai entrar, tocou no pedido. Gol do Jardim Carioca! Quase que armando um chutão contra ele próprio, né? Olha a bola, na esquerda, tentou lá o Wesley, vai bater na cruzada, vai lá, disparou, no toque no cantinho. Gol do Jardim Carioca! No campo da raça nona, vai lá na cobrança, é o Andrezinho, disparou, no toque no cantinho, gol! Barcelona, autorizar o árbitro, autoriza pra bola Andrezinho, olha aí, pode ser o gol de empate, bateu no cantinho, gol do Barcelona, à direita apareceu Eduardinho, dominou, dá um passe lindo, posição legal, olha aí, tocou no cantinho, gol! Independente para fazer a cobrança, disparou, bola fechadinha, tentou um pouquinho por baixo, não tem nenhum. Gol do Paraíso! Olha a bola do lado da área, vai Fabianinho, tocou no cantinho, tirou no goleiro, tem que marcar o gol. Vamos chegando quase a marca dos 30. Olha a bola, tocou na cabeça. Gol do Paraíso. O time do Glicério. Lelesso, cruzamento, bateu no bloqueio. O Antuí tocou no cantinho. Glicério, Twin, olha a bola viajando, subiu na cabeçada, vai entrando, gol do NB Atlético, super justo, né? Afinal de contas, joga bem a equipe do NB Atlético, olha aí, ó. Olha aí, olha o pezinho, olha aí, vai marcar, tocou, luta, de gol, gol! Atlético!